Acho que não vou deixar você sair da minha vida. Sei que você vai gostar de estar no meio dessa briga. O que passou foi bom demais pra nós dois. Nosso destino é decifrar uma saída. Só você pode evitar o meu tormento. Já não consigo tirar você do meu pensamento. Se você passa, eu me desmancho em dor. Se você fica, eu quero dar o meu amor. Dentro de toda história, assim, começo, meio e fim. Outra vez, talvez, talvez uma chance, um não, um sim. Fazer você voltar pra mim, voltar pra mim, voltar pra mim. Eu vou lutar por você a vida inteira, mesmo que venha. Come ti chiami? Alessandro. Alessandro? Sì. Io Gianni, strano, eh? Eh sì. E abiti? A Borgo Meduna. Borgo Meduna? Sì. Bel posto, vero? Sì. Ok, ti lascio il tuo cappuccino. Fazer muita bobeira. Se você passa, eu me desmancho em dor. Se você fica, eu quero dar o meu amor. Gli ultimi giorni che sto qui, che tristezza. Dai, non esageriamo però. Questo è il tavolo dove mangiamo. No, da lontano, va Gianni. No, no, va bene. Che venga fuori così. Sì. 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 S